Tá bom? Vocês são pessoas legais. Aparentemente, né? Nesse chat só tem pessoas legais. Então, eu não recomendo mostrar o LOL pra vocês. Eu jogo LOL. Eu sei como Oi, que é. Mayumi. Oi, Mayumi. Sou o Felca e tô apaixonado por você. Puta que Sua pariu, voz. Mano. Seu cheiro. Seu olhar. Por favor, vamos criar um filho junto com a seita. Dê uma chance para mim. Passei o zap na ADM. Mafelka, Felumi. mai